Aos poucos, a tela que antes era branca vai ganhando cores e o desenho vai tomando forma. Com tinta e pincel na mão, toda segunda-feira, 28 idosas se reúnem para aprender a pintar quadros. A dona Pierina, de 91 anos, mostra com orgulho a sua primeira obra de arte. Para mim foi uma novidade. Nunca peguei uma caneta, né, para pintar, algo assim. Sempre tinha vontade de fazer alguma coisa assim, porque eu vejo os netos, né? Os netos fazem pintura, vem de lá, me mostra, vó, me ajuda essa partezinha aqui. Daí eu disse, um dia eu também vou fazer. E opa, que chegou a hora para nós também. O projeto Idoso Arte Viver é realizado através da Secretaria de Cultura de Xanxerê. As aulas começaram no mês de agosto e acontecem no Centro de Convivência Conviver. É pintura em tela e a gente trabalhou com obras abstratas. Então elas estão assim botando para fora os sentimentos dela. E é isso que elas estão botando nessa tela, né? Elas estão adorando, empolgadas e está saindo essas coisas maravilhosas aí que vocês estão vendo. O curso tem duração de 3 meses e a ideia é que ao final aconteça uma exposição com todas as telas, para que todos possam ver o trabalho dessas verdadeiras artistas. O projeto é uma oportunidade para que mulheres idosas tenham contato com a arte. Mas trabalhar diretamente com o idoso é uma coisa também, é um processo também diferente. Então elas me falaram, nossa, eu nunca trabalhei com arte, nunca peguei, nem sei pintar, e elas estão desenvolvendo, estão pintando, e elas estão felizes, né, a felicidade. Então, trabalhar com eles e despertar neles essa emoção, e eles ficarem mais felizes, e sabendo que eles têm a capacidade de fazer, que eles têm a capacidade de desenvolver, isso aí para eles, ao longo da vida deles, vai ser uma coisa boa para eles.